Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Mitos, eu estarei vendo um vídeo lá do canal do Cronosfera Cinema. É este canal que eu gosto também, do irmão Guto. Bora ver sobre o desenho mais errado de todos. E, mano, quando eu vi a thumbnail e o título, né, deste vídeo que ele estará falando, dando opinião dele, eu já tenho que falar pra você que eu concordo com ele, mesmo sem ter visto o vídeo. É, mano, cara, eu amo esse desenho do Pica-Pau, principalmente os antigos, mas, cara, se a gente for parar pra pensar em algumas cenas, meu amigo, realmente, o politicamente correto hoje ia ter cancelado esse desenho há muitos e muitos anos, né? Eu acho que nem teria entrado no Brasil, sei lá. É verdade. Bom, bora ver naquele mesmo esquema de sempre pra gente ver aqui as reações que eu teria e, é claro, as opiniões, enfim, vamos ver juntos, tá? Com certeza. Então vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Ritas, a poderosa Black Shark e a Fire Black estão aqui pra você beijar à vontade. Continue aí sentadinhos me dando visualizações. Você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Não vamos perder tempo, direto ao react. É claro, depois da vinheta. Valeu, Alexandre Maria. Quantos anos você tinha quando você descobriu que o que o Pica-Pau fala na abertura do negócio é Guess Who? Guess Who? É. Pois é. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Guto Barbosa e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Cronosfera Cinema. Dessa vez, pra gente lembrar de um bicho endiabrado, de um bicho que não para, um cara incontrolável, que é responsável pelo desenho mais errado de todos, facilmente. Vamos lembrar aqui de alguns episódios de Pica-Pau que... é maravilhoso, é maravilhoso. Bora ver. Pica-Pau, quem a gente pode falar de Pica-Pau, velho? Pica-Pau é uma coisa que marcou todas as gerações, principalmente porque ele é muito velho, surgiu lá na década de 40, isso, em outro desenho, depois veio para um desenho original dele mesmo, e causou caos desde sempre. Todas as coisas que foram utilizadas em Pica-Pau, com certeza não são recomendadas para o crescimento de uma geração saudável, e com certeza não são utilizadas hoje em dia por conta disso, mas... é uma coisa que é nostálgica de se relembrar. Fez parte da vida de todo mundo, praticamente. E, né, por isso a gente vai falar aqui, principalmente porque eu gosto muito de todos os episódios, de todos os Pica-Paus, quase todos os Pica-Paus. Principalmente o Pica-Pau Biruta. Não são todos. É inexplicável, é inexplicável. Rachador, o que é? É um cara que vai. Isso é muito legal. Que tal assim? O mais curioso disso tudo é que, basicamente todos os episódios, o Pica-Pau está ali apenas para promover o caos. Ele não tem nenhum outro objetivo, ele não quer alcançar não sei o quê, não. Ele quer causar o caos, de qualquer maneira que seja, usando qualquer artifício necessário, contra qualquer pessoa que apareça, não importa. Ele sim é o verdadeiro, o legítimo e o inicial agente do caos, porque ele simplesmente não se importa. Eu acho que vou dar com isso na sua cabeça. É mesmo? Aposto que não tem coragem sem esse uniforme. Oh, não tenho, hein? Eu te mostro, vou tirar. Vamos, venha logo! E quanto aos episódios, vamos começar com Briga Pra Ninguém Botar Defeito. Oh. Esse episódio, mais uma vez, Pica-Pau está totalmente inspirado. Chega na casa de um casal que está vendo sua vida tranquilamente, amorosamente, e torna tudo um desastre. Temos ali, tenho que destacar principalmente o bom trabalho da dublagem, Pica-Pau inteiro, mas nesse episódio principalmente, para localização desses dois personagens, que são personagens mais caipiras, que é incrível, que é incrível o jeito que eles conversam, é uma coisa que fala 100% brasileiro, você nunca para pra pensar que foi feito em outro contexto, foi feito em outro idioma, com outro sotaque, não. Aquelas pessoas são caipiras brasileiras. O que é que a gente vai comer, hein, mãe? Olha aqui, tem torresmo, torta de gambá com milho e tripa de porco. Mãe, você é minha cozinheira? É moto subindo, né? Guilherme batendo no armário lá da cozinha que eu tô ouvindo daqui. Vai sair tudo na gravação, tô aí. Que por si só tem uma personalidade muito interessante, porque eles conseguem variar muito facilmente dentro do dócil e o totalmente exclusivo, agressivo, que é
instigado e causado pelo pica-pau. Eles estão ali tentando jantar, tentando fazer um almoço, tentando comer alguma coisa. E quando a mãe vai lá e prepara um pratinho bonitinho, bota lá pro pai comer, o pai dá uma distraída, pica-pau levou. Rangou tudo. E aí ela volta e fala: mãe, preciso de mais comida aqui, não tem mais comida. Mãe fica brava, desce o cacete no pai. Ora, pai, não deixou nem um pouquinho pra mim? Você come feito um porco! O pai fica puto também, porque ele tá apanhando, sendo que ele nem comeu nada. E aí desce o cacete da mãe também, fica uma loucura, uma briga. Nada, por conta dos outros. Mas foi você que começou. Não foi não, você que começou. Foi você. Ele lá boa, mano. Foi você. Enquanto isso, o desgraçado do pica-pau tá lá, velho. O cara tá no telhado, tomando café e comendo linguiça. Quem é que come linguiça tomando café? Só de imaginar. E aí eles ficam se cacetando, brigando. E o pica-pau só dando risada, ajudando, entregando ali a panelinha um pro outro, enquanto eles estão descendo a porrada na cabeça do outro. Não fui eu, não! Foi você sim! Não fui eu! Foi você sim! Não fui eu! Foi você sim! Vai! E tem ali uma cena que eu acho muito engraçada, toda vez que eu vejo, o pessoal nem dá muita importância, depois que ele se esconde ali na parte de baixo da casa, e tem um porco, ele amarra o cabelo, a barba do cara no porco, pica-pau, calma, Jorge, pica-pau dá um murro, dá um murro na barriga do porco, pá, no meio do porco, o porco sai puto correndo, porque levou um murro, o cara levou um murro, o cara dá murro em porco, de graça, só porque ele quer comer a comida dos outros. E aí a conclusão do episódio é que... pai e mãe, mesmo sem um pica-pau, agora já não consegue mais se dar bem. Não, mãe. Tá sim! Eu não tô bonito, não! Tá sim! Ah, não tô, não! Tá sim! Eu não tô, não! Eu já disse que tá sim! O rei do voodoo! Esse episódio é muito conhecido, mano, principalmente pelo meme do pica-pau. Mas eu me lembrava tanto de alguns detalhes dele. O episódio começa com o pica-pau ali num programa de rádio e tem a apresentadora falando ali sobre voodoo, que voodoo tá muito na moda com os jacarés estão fazendo muito voodoo. E aí o pica-pau chega revoltado, o pica-pau parece que trabalha ali num cargo menor, mas chega revoltado, falando: não, esse negócio de voodoo não existe não, velho. Negócio de voodoo aí não existe. Voodoo não dá certo, voodoo é tudo enganação. E a famosa frase, voodoo é pra jacu. E aí o jacaré que faz voodoo ficou completamente ofendido com as declarações do pica-pau e aí começa a fazer voodoo com ele, faz um bonequinho de pica-pau, acabando com o bicho. Voodoo é tapiação! Oh, é! Porra. Joga um feitiço, segundo ele, pra poder hipnotizar o pica-pau, e o pica-pau vai indo pra caverna dele. E lá ele quer fazer um ensopado de pica-pau, né? Porque parece razoável, o cara encheu seu saco, você faz um ensopado dele e come. Porque afinal de contas você é um jacaré feiticeiro. Repito, um jacaré feiticeiro. Legal, esse pica-pau vai ficar joia! Oba, oba, vou jantar! A panela já começa a borbulhar! Você é um jacaré, você nem precisaria ser um feiticeiro, você... mastigar vagabundo. E o caldeirão dele, com o preparo pro cozido de pica-pau, também tem uma vida própria, né, que começa a se manifestar e em alguns momentos ali acaba ajudando o pica-pau, porque tira ele de transe. Traidora sem vergonha! E o pica-pau decide dar uma zoada, quebrando a quarta parede muitas vezes nesse episódio, inclusive. Dunga, dunga, unga, mir! Um em transe vai cair! É comigo? Ok, então estou em transe. Nada dá certo, no final o jacaré acaba virando um jacarezinho minúsculo indo embora, enquanto o pica-pau fica tranquilo como sempre e volta pro programa pra dizer que esse negócio de voodoo aí não tá com nada. Como eu disse, voodoo é pra jacu! Pânico na cozinha. Pânico na cozinha, já temos ali o pica-pau lá do início, o pica-pau que tem bola na perna, pica-pau que tem dente. Esse pica-pau é louco. O caos em pessoa. E é interessante que ainda tem umas coisas atuais, né? Eles estão ali numa situação em que o frio tá vindo, o especialista aqui da região pegou e determinou que o frio tá chegando, todos os pássaros têm que meter o pé, porque eles não vivem no frio, eles têm que migrar pra ficar no lugar de calor, e o pica-pau não quer ouvir. Pica-pau, não, esse cara aí não entende nada de tempo, não, velho, vou ficar aqui tranquilo. Sim, o professor disse que vem vindo um grande frio. Ah, pode ir! Aquele cara me entendeu nada sobre o tempo! Pica-pau negacionista da ciência. Fica aqui claro que o pica-pau biruta não compactua com ciência. O cara é um mal em pessoa. Não se preocupe comigo, eu tenho bastante comida e agora vou nadar. E
se você não compactou com a ciência, você está no nível do pica-pau biruta, pra você saber o nível de sanidade que você tem. Uma parte muito interessante é que chega o aviso de que vai ficar 130 graus abaixo de zero, e aí tem esse Sims Legit, porque a dublagem não fala isso, eu nunca tinha reparado, porque eu era criança, via dublado, etc, etc. Mas esse Sims Legit é tipo, ó lá, vai estar 130 graus abaixo de zero. Parece legítimo. Sims Legit não, tá escrito Sims Authentic. Então o desenho tira sarro dentro das próprias escolhas ali, desconsiderando completamente o uso do pica-pau apenas com as cartelas. Isso é maravilhoso. Aí chega um tornado, rouba toda a comida do pica-pau e aí o bicho chega no perrengue. Na hora que a fome chega pra encarar ele, ele, como qualquer bom agente do caos, encara de volta a fome. É que nem aquela frase do Nietzsche, quando o abismo olha fundo dentro de você, você também olha dentro do abismo. É o contrário, quando você olha dentro do abismo, o abismo olha dentro de você. Mas a questão é, o pica-pau está ali, com os dentes pra fora, babando, olhando pra cara da fome. E aí surge um gatinho em defesa. Um gatinho procurando comida. Eu sou aquele faminto gatinho. Estou morrendo de fome. Miau, miau. E poderia comer até um pica-pau. Sim, isso sim. E aí tá os dois ali, um planejando comer o outro, babando com cara de louco. Cara de louco, completamente transtornado, pensando no que vai fazer pra jantar aquele outro sujeito. Cara, chega ao ponto do pica-pau jogar ketchup no rabo do gato e tentar comer o gato cru, velho. Eu nunca tinha reparado que ele tenta comer um gato cru. Primeiro que é um pica-pau tentando comer um gato. E é um pica-pau tentando comer um gato cru. Jogou só ketchup na pontinha do rabo. Falou, não, isso aqui tá pra mim. Tá tranquilo, tá gostoso. Caraca, mano. Mas aí, depois de muita briga, aparece um alce e o alce deu bobeira. Eu não lembrava tão claramente que os bichos iam lá e devoravam o alce inteiro. Fica a ossada do alce no chão. Eles penduram a cabeça do alce como um troféu, velho. Inacreditável. Isso foi delicioso, mas sabe, eu ainda tenho fome. E aí, no final, eles ainda estão com fome e ainda vão lutar pra comer um ao outro. Eu vi isso na minha infância, cara. Na moral. Panador de gasolina. Esse episódio da gasolina, muito conhecido também pelos mundos e pelas conspirações aí de mensagens subliminares, que pica-pau era do diabo, toda aquela coisa. Porque o pica-pau, no começo do episódio, vai andando ali e tem uma placa, né? Economize gasolina e pneus. Essa viagem é mesmo necessária? Eu sou o diabo necessário! E aí ele falando que é o diabo necessário, meu amigo. O pessoal enlouqueceu, o pessoal falou, não, isso aí não tem condição. Isso aí é o próprio diabo fazendo um desenho dizendo que ele é um diabo necessário. Claro que é necessária! Eu sou um diabo necessário! E aí ele desce num posto de gasolina, manda o cara encher o tanque porque ele quer dar um rolê. Mas aí ele explica um pouco da situação, que era uma situação que os Estados Unidos passou naquela época, de racionar a gasolina, racionar o combustível por conta da situação. E aí o pica-pau, meu amigo, o cara não quer saber. Não quer saber se tá dando racionamento, não tá sabendo se não devia gastar. Ele só quer andar, quer seguir a vida dele. E aí o cara sobe o morro pra ele, sem a gasosa, mete o porrete na bunda do carro dele, ele voa longe. Como subir esse morro sem gasosa? Muito fácil. É assim. Bom. Caraca. E aí, o que o pica-pau decide fazer, meu amigo? Quero gasolina, ponto. Quem vai ter gasolina? Não me importo. Não importa que seja um carro da polícia com gasolina. Eu vou meter a mangueira dentro desse carro da polícia e vou roubar a gasolina pra mim. E aí toda aquela cena dele enfiando a mangueira, pegando tanta gasolina que a mangueira sai por dentro do painel do carro, enche o cara lá de dentro, dá um tapa na boca dele, o nariz explode. E aí vira uma zona e policial correndo atrás do pica-pau. O bicho não para. O bicho não para de calor. Temos aqui, por último, o primeiro episódio, que é maravilhoso e tem que ser relembrado e destacado, que é o episódio de Biruta. Começa ali com o pica-pau. Esse episódio é maravilhoso. Eu acho que é meu preferido. Começa ali com o pica-pau. Pica-pau doido, pica-pau com dente. Transtornado, correndo muito o carro dele, atrapalhando as pessoas, causando caos, destrói carroça. Caraca. E quase mata um monte de gente. Bah! E ele chega, tem um policial observando. Surreal, mano. O que tá procurando?
Tô procurando rachadores. E aí ele fica passando na vida do policial tentando saber o que é um rachador e o que, que o rachador faz. É o cara que faz... Ah, morei! Pera! Eu não fiz! Eu fiz! E se fizer... Outra vez, te passo o lápis. Ih, inclusive eu soube imitar esse cara. Então não posso fazer... Foi isso que eu disse, nada de... E aí, obviamente, o pica-pau Parece um pouco com o Guto, cara. Parece um pouquinho com ele. É um rachador, o bicho sai rachando, sai correndo, o carro... Dá a volta inteira, vai na lasca, volta com umas roupinhas de lá, falando que tá frio. E aí o policial, não, encosta aí. Já tenta dar uma multa no cara, e aí o pica-pau vai desenrolando daqui, desenrolando dali, porque ele tá ali pra causar caos, pra tentar fazer com que a pessoa fique louca. Até pressionar o policial a ponto de falar, não, você não tem coragem de falar isso aí pra mim sem o seu uniforme. E aí o policial tira o uniforme todo, e vai tirando todo, e ele vai tirando sarro enquanto o policial tá tirando o uniforme, os dois saem no braço. E aí o pica-pau dá a volta no mundo e volta de carroça, e dá a volta no mundo e volta fantasiado de chinês. Inclusive tem algumas problemáticas bem grandes em pica-pau quanto à questão de racismo e representação, né, de pessoas, porque, meu amigo, mas aí ele vai torturando o policial até que o bicho simplesmente vai começando a enlouquecer. Siga aquela motoca, siga aquele cavalo, siga aquela carroça, siga aquele chinesinho, siga a flecha, siga o chefe, siga-me. Eu sou um bombardeiro. Doido, completamente insano. Acabou com o cara, acabou com a carreira dele, acabou com a vida do cara, que foi jogado num depósito de birutas. Mas isso não é suficiente. Já acabou com o sujeito, o pica-pau ainda vem vestido de médico. O cara vem vestido de médico, pra, né, como se fosse um psicólogo, pra saber como é que o cara tá. Eu tô legal. E aí, meu amigo, qual a primeira pergunta que ele faz? Fala sobre o som do rachador, velho. Eu posso fazer uma pergunta? Claro, o que você quer saber? Ai, Deus, coitado com você. É verdade que os rachadores fazem... Desgraçado de pássaro inconsequente. Tem muito episódio, mas muita coisa boa. A gente vai falar dele aqui mais vezes. Então deixa aí nos comentários os seus episódios favoritos, né? Faz um top 5 aí, que tem muitos outros que eu amo, que serão falados aqui. Não se preocupe. E é nóis. Não seja como pica-pau. Muito geralmente bom. Desenhos passam a mensagem de coisas que você deveria ser. Não sejam como pica-pau. Nesse caso, não. Fica aqui esse conselho. Nesse caso, realmente, não dá pra ser igual o pica-pau. Não dá pra tirar lições boas de pica-pau, cara. Mas dá pra tirar boas risadas. Na moral, cara, esse episódio também foi muito maneiro. Eu gostei. Aquele do Epa Jacu é clássico. Um que ele não botou aqui, eu acho que de repente ele vai colocar numa outra oportunidade. É quando aparece um urubu lá perguntando se o pica-pau quer pipoca. E, não, quer dizer, quando o pica-pau fala, ah, você quer pipoca? Aí chega o urubu, você disse pipoca? Muito engraçado também essa parte, cara. Mano, o link desse vídeo aí dele vai estar na descrição, tá bom? Do Cronosfera Cineal. É o canal novo do Guto, que eu, poxa, tô achando muito maneiro. Eu espero que vocês peçam mais vídeos desse canal dele também. Eu sei que tem outros vídeos dele lá, tá bom? Deixem nos comentários. E eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos. Aguardem mais vídeos. Deixem nos comentários também o que você achou do meu react também. E, cara, e também deixa aí se você conhece o desenho do pica-pau, mano. Se você não conhece, vê os antigos, na moral. Porque esses novos aí... Sabe? É mais pra criançada de hoje, que é mais Nutelinha, tá ligado? Mas agora, se você não é Nutella, veja os antigos. E é claro, vai com a mente aberta e não falando, ah, vou tirar uma lição para a vida do pica-pau antigo. Não. Não, tu vai ficar doido, cara. Vai ficar doido. É isso. Valeu. Até a próxima. Valeu. Meu filho, eu quero que você me prometa uma coisa. Se não tem jeito, tudo bem, fala aí. Me prometa que se um dia você for no canal do Alexandre na área, você não irá comentar besteiras, porque caso contrário, você poderá beijar a espada do negão.